Ah, vocês pensaram que ia mostrar, né? Ali o nosso nobre baterista. A tentativa frustrada de batera. Deixa eu mostrar meu baixo, deixa eu mostrar meu baixo. Legal, ó. Não, dá um. Olha lá, Jura que tu tá tirando o som. Rapaz, deixa essa filha mais atualizada. Ensaio começa às 3 horas. Vai ter que ligar, cara. Tá lá, a maquininha lá. Tá lá a maquininha lá, tá filmando, ó. Vai ter que ligar. Todo mundo sabe que tem horário. Não precisa. Deixa tudo na história. Aí, Chico. Não, tem que mostrar pro Chifrudo depois, dando a gatinha dele. É? Ah, pois é. A cara do Serginho. Deu, calma. Já mostrou todo mundo, acaba esse aqui. Esse aqui é o Thales, ó. O Serginho que tá filmando. O cara que deixa o rock rolar. Ó. Tá contigo a palavra aí. Pois é, a expectativa é grande. Vamos ver se as bandas vão colaborar. Não, vamos ver se o público colabora com nós. Dá uma força. Não, vamos dar uma força legal. Não, obrigado. Foi essa palavra, né, Alexandre? Que gato? Foi essa palavra, hein? Vamos ver. Perguntem, gente. Tá com Thales, né? Foi. Tá legal. Vamos ver o que vai ser na noite. Cara, Serginho, Acabou. Aí, cara. Acabou. Vá, mas desliga isso. Nossa, até grana, né? Desliga. Depois do show eu vou fazer um sexo com a minha Rita. Não duvido. Não, juro que toca. Minha mãe terra. Pá. Minha mãe inteira. Junto papo na cara do cara. Estrangeiro, cobra no toca. Peraí, toca. Vamos tocar Mariazinha. Vamos tocar Mariazinha, Serginho. Mariazinha. Bode. Peixinho duro, marreca, mole. A Mariazinha fazer um caminhão, os peitos, os faróis, perder ligação. Vídeo dela, esse vídeo de gasolina. Meu pau veio de mão. Mas ela fazer uma manivela, meu pão, Santa Tela e tá feito caminhão. Mariazinha, pode. Arrega, pode. A casa aí. Alô, conservador? Se essa goia não for, eu vou voltar pra minha mãe. Que é? Vai girando devagarinho. Pois é. Vai girando devagarinho. Pois é. Devagarinho. Pois é. Vamos botar mais duas aqui assim, ó. Pois é. Destaque.
1, 2, 3. Pai, sem razão.
Stock. Parece mais baixo que o
Qual é o cabo de vocês fazerem teatro? Distância aqui.
seu poder. O mendigo quer sua esmola, ladrão não pode comer. Se você vai ficar parado, galera, você vai morrer. País do medo, país da opressão, encontraremos uma solução. País do sexo, país do tesão, nós faremos a revolução. Meia hora, 11 horas cantando de novo aqui. Tá legal. Tá? Deixar tudo assim não tá? Deixando aqui, né? E aí, Zé Royal, achou que não ia rolar o bagulho, né? Tá na mão, otário.